E olha, a gente vai agora para Campo Grande conversar com a minha querida Lorraine, que já vem ao vivo aqui, gente, para conversar com a gente sobre uma operação da Polícia Federal. Antes de qualquer coisa, Lorraine, tudo bem? Bom dia. Oi, Rúdia, bom dia para você, também a todos e todas que nos acompanham. Por aqui seguimos no clima da sexta-feira. Ah, sextou hoje com um pouco mais eufórico, todo mundo mais alegre hoje. Gente, a Lorraine vem aqui ao vivo agora para falar dessa operação da Polícia Federal. Só para vocês terem uma ideia, como tem gente que gosta de explorar a dor alheia, né? Uma quadrilha, né, Lorraine, está sendo investigada justamente por cobrar o que é aproximadamente R$ 2.000, correto? De haitianos para fazer a entrada desses imigrantes aqui no Brasil. Como que funcionava e como que se deflagrou a operação da Polícia Federal? R$ 2.000 não, viu? US$ 2.000, dá muito mais aí do que R$ 6.000, Rude. E olha só, a polícia descobriu que na verdade são duas quadrilhas. Vamos então trazer essas informações. A Polícia Federal cumpriu 5 mandados de prisão preventiva e 11 de busca e apreensão em Corumbá na manhã desta sexta-feira. São ações que fazem parte da segunda fase da Operação Fomale. Essa operação investiga o crime de promoção ilegal de imigração entre Brasil e Bolívia. As investigações da primeira fase, que aconteceu em agosto deste ano, apontam que despachantes de viagens e empresários agiam na fronteira entre os dois países, em Corumbá, explorando um esquema de travessia ilegal de haitianos através de uma trilha clandestina conhecida como Trilha do Gaúcho. Nos períodos da manhã e noite, esses despachantes buscavam meios de atravessar os migrantes, entre eles diversas crianças e, olha, mulheres grávidas também. Eles exigiam vantagem econômica para fazer essa travessia. Já dentro da trilha, os estrangeiros eram auxiliados por chamados carregadores, que são aí pessoas de nacionalidade boliviana e tinham a função de mostrar o percurso correto até o território do país vizinho, além também de prestar apoio no transporte das malas dos haitianos. Ao menos 150 haitianos saíam do Brasil por dia para realizar essa travessia. Na época da primeira fase da operação, nós conversamos com alguns desses haitianos, um deles, um homem de 42 anos, que pediu para não ser identificado, relatou que fez a travessia em junho deste ano. Ele contou que o caminho dessa população sempre é o mesmo. Eles chegam lá em Corumbá, passam de 1 a 3 dias e continuam a viagem para realizar a travessia pela Bolívia e seguir até o Chile, onde os salários estão maiores que no Brasil. Há outras pessoas, inclusive famílias inteiras, que tentam entrar também nos Estados Unidos. Porém, para completar esse caminho, é preciso cortar o território boliviano. Ao invés de solicitarem o visto de viagem, autorização que é obrigatória, a Bolívia exige para cidadãos do Haiti, esses haitianos acabavam aí pagando para os coiotes realizarem a travessia. O valor varia de US$ 500 a US$ 2.000 por família. No trâmite legal, seria preciso aí solicitar uma autorização no consulado em Corumbá. Isso poderia levar dias, encarecer o trajeto e também acontecer aí o risco do pedido ser negado. Por isso, então, havia essa via ilegal aí alternativa. Conforme a apuração da nossa reportagem, feita nos locais onde os haitianos se hospedavam, a grande maioria dessas viagens já estavam acertadas antes dos estrangeiros legalizados chegarem à capital do Pantanal. São haitianos que, reforço aqui, estão legalizados no Brasil, mas estão em busca de oportunidades em outros países, como o Chile e os Estados Unidos, porque aqui no Brasil eles consideram que os salários são bem mais baixos do que nesses países. A reportagem presenciou famílias inteiras hospedadas em hotéis da cidade, em que a diária custa aí cerca de R$ 40. Ninguém quis falar, alegando aí medo de represálias. Depois de prender os envolvidos, ainda em agosto deste ano, a polícia descobriu que um novo grupo criminoso se formou e deu continuidade ao trabalho da travessia ilegal, viu? Uma segunda quadrilha formada aí. As pessoas presas na operação de hoje vão responder pelos crimes de promoção de imigração ilegal e também organização criminosa. Rude.
Lorane, obrigado, viu, pela sua participação aqui com a gente. Triste, né, saber que esses imigrantes, a gente sabe da situação que é precária e muito sofrida, né? 2 mil dólares, minha gente, até obrigado por ter me corrigido, 2 mil dólares, mais 6 mil reais, uma baita de uma grana para essas famílias imigrantes que chegam já aqui devendo, né, praticamente em alguns casos, porque tentam pagar anteriormente, os coiotes são espertos, não querem deixar de receber essa grana. Mas assim, não deixa de ser explorar o sofrimento alheio, né? É isso, Rúgio. Pessoas que já estão em condições muitas vezes precárias aqui no Brasil, em Campo Grande, a gente tem muitas dessas pessoas em uma situação de vulnerabilidade social. Há algumas ONGs que ajudam essas pessoas, mas a gente sabe que, infelizmente, ainda não é suficiente para atender toda a demanda. Essas pessoas acabam indo em busca de oportunidades em outros países e também podem aí encontrar ainda situações mais críticas ao atravessarem essas fronteiras ou até caírem em golpes, porque a gente sabe que existem esses golpes também de travessia. O despachante ilegal ali cobra por essa travessia com uma promessa para essas pessoas acabam indo para outros países e podem sofrer aí com diversos tipos de consequências, até o trabalho escravo, viu? Uma situação bastante delicada e bastante complexa também. Então tá bom, muito obrigado, um forte abraço, viu? Qualquer coisa, Lorena, é só chamar. Bom trabalho por aí. Valeu.